Olá, meio-dia em ponto, muito boa tarde para você, obrigada pelo carinho da audiência, você que já estava esperando entrarmos no ar, um carinho muito especial para você, obrigada pela companhia, pela parceria, todos os dias aqui nesse programa que é seu e feito por você. O que mais conta para a gente aqui é essa parceria que você tem conosco e a gente é muito grata por isso. Obrigada pelo carinho e a gente vai mostrar para você hoje aqui, vamos contar tudo sobre a redução de 31% nos casos de feminicídio em comparação com 2020, isso em Mato Grosso. Conversamos, fizemos uma reportagem completa com a delegada da Delegacia de Proteção da Mulher, aqui em Cáceres, delegada Judá Maali Marcones, que fala, no ponto de vista dela, que essa redução se atribui ao fato de que a mulher não está se calando, a mulher está denunciando. E aqui em Cáceres, em parceria com a Polícia Militar, através da Patrulha Maria da Penha, a Delegacia da Mulher tem criado mecanismos de proteção à mulher, de orientação também e suporte ao agressor, para que ele mude o comportamento. E também é uma preocupação do Estado, da Secretaria de Segurança Pública, o apoio às crianças que acabam, os filhos da violência doméstica. 70 crianças, ano passado, ficaram órfãs. E a grande maioria, o que é mais triste, presenciaram o próprio pai tirando a vida da mãe. O governo do estado sanciona a lei que libera pesca no entorno do Manso. E em Cáceres, uma onça pintada que foi domesticada por funcionários de fazenda após perder a mãe em queimadas aqui no Pantanal, acaba sendo devolvida aí ao habitat natural depois de passar um tempo numa ONG. Nós vamos mostrar as imagens, enfim, contar tudo sobre esse fato. E no nosso giro de notícias, está presa a princesinha do crime, ou princesinha macabra. Temos uma reportagem completa feita pelos nossos colegas da TV lá de Rio, Lucas do Rio Verde, mostrando a prisão, enfim, todo o aparato policial que foi feito. Temos também nessa reportagem o vídeo em que a princesinha macabra fala para os comparsas: não atirem para não fazer barulho, usem a faca. Uma matéria bem completa que com certeza vai chocar a nossa sociedade, assim como tem chocado a sociedade de todo o estado pelo tamanho da violência empregada por esses membros de facção criminosa. Bom, tudo isso e muito mais ainda hoje para você aqui no SBT Cáceres. Na Natural Ultragás, você encontra toda a qualidade do gás Ultragás e da água mineral Lebrinha. Ligue agora e receba aí na sua casa, ou se preferir, compre com o caminhão do gás e da água mineral, passando todos os dias aí no seu bairro. Para mais informações, ligue agora 3223-0000 ou 99618-0000. E para você, comerciante, na Natural, você encontra toda a linha de pets e descartáveis da Lebrinha, com o menor preço da cidade. Ligue agora e aproveite 3223-0000 ou 99618-0000. Quer passar momentos agradáveis ao lado da pessoa amada, em um lugar sofisticado, com muito requinte? Motel Six Sabe é o lugar ideal. Temos apartamento simples, apartamento luxo, suíte hidromassagem e a famosa suíte presidencial. Todos apartamentos decorados para momentos especiais. Temos todos os produtos de sex shop, cremes, fantasias e muito mais. Passe momentos que serão inesquecíveis. O Motel Six Sabe está na Avenida dos Aviadores, bem próximo à cidade universitária. Motel Sex Sabe, onde o amor acontece. Aqui na Papelaria Papel Picado temos ótimas formas de pagamentos, ótimos descontos à vista e parcelamos até 10 vezes para você. Estamos esperando por vocês na Papelaria Papel Picado, com a volta às aulas, e também temos xerox, impressões, muitas variedades esperando por vocês.
Volta às aulas na Papelaria Papel Picado. Desejamos a todos os alunos um excelente ano letivo. Nada é mais importante que a sua saúde. A Farma Fórmula é uma farmácia magistral. Suas formulações são personalizadas e com total segurança. Encomende as fórmulas que deixam seu dia a dia melhor. Preparamos formulações sob medida para as mais diversas necessidades. Seu medicamento ou suplemento de uso contínuo terminou? Conte com a gente para garantir a continuidade de seus tratamentos que não podem parar. Trabalhamos também com medicamentos naturais. Farma Fórmula. Com a gente, todo cuidado personalizado é muito. Rua da Tapagem, Centro, fone 3223-0201. No dia 6, quero mandar um alô muito especial para todos os produtores aí do Cinturão Verde no Facão, em especial a Maria, que entrou em contato conosco, que mandou aquele vídeo. Vamos dizendo que encaminhamos já as demandas, enfim, estamos tentando contato também com a empresa responsável pela obra de construção da rodovia. E falamos com a Maria hoje pela manhã novamente, um alô para a Beth no Cinturão Verde e todos aí no Facão. O que vale na vida não é o ponto de partida, e sim a caminhada. Caminhando e semeando, no fim terás o que colher. Cora Coralina. Bom, nós já começamos o programa de hoje mostrando uma matéria muito interessante. Está circulando hoje nos principais sites de notícias de todo o nosso estado e até fora dele, porque chama atenção. Trata-se de um animal que já esteve até em extinção, uma onça pintada que foi levada para uma fazenda. Logo após a queimada, foi criada, era um filhote, e foi domesticada. Ela foi domesticada por funcionários da fazenda aqui próxima a Cáceres, após perder a mãe nas queimadas que ocorreram no Pantanal em 2020. Nesta quinta-feira, dia 3, o animal foi resgatado por instituições ligadas à prevenção da preservação da fauna, após solicitação do próprio dono da propriedade. Em imagens registradas pelos agentes responsáveis, essas imagens aí que a gente está mostrando pelo resgate, é possível ver Marruá, esse é o nome que deram a ela, como é chamada, caminhando tranquila ao lado das pessoas. O animal foi encontrado dentro da sede da fazenda. Em um vídeo que a gente também tem aí, ela brinca com um dos policiais pela janela da casa. Ela é completamente domesticada, mas o proprietário da fazenda se viu obrigado a chamar as autoridades para devolvê-la depois de um período de treinamento, de tudo, para o habitat natural. Segundo a Polícia Ambiental, apesar de ser mansa com pessoas, Marruá passou a matar os animais criados na propriedade. Por isso, o fazendeiro decidiu pedir ajuda para levá-la para um local mais adequado. A captura da onça-pintada foi feita pela Secretaria Estadual de Meio Ambiente, SEMA, Polícia Militar Ambiental aqui de Cáceres e voluntários da ONG Nexus, que cuida da preservação de grandes felinos. A onça foi levada para Goiás e será onde ficará sob os cuidados da ONG. Na nova casa, ela deverá ser tratada e reinserida no habitat natural. Olha que linda, com certeza um símbolo do nosso Pantanal, da nossa fauna, que é muito rica. E é bom saber que esse animal, embora já tenha estado em extinção, hoje já é um animal bastante comum, mas ele acaba sofrendo também com as queimadas, assim como todos os animais do Pantanal. Em 2020, as queimadas foram bem piores do que o ano passado, e a gente já espera que esse ano a situação reduza ainda mais, os focos de queimada no Pantanal sejam reduzidos. Agora você vai ver que está tendo baixa procura pela vacinação infantil em todo o estado de Mato Grosso. Em Mato Grosso, 1,4% do público entre 5 e 11 anos recebeu a primeira dose da vacina contra a Covid-19. Os dados da baixa procura pela vacinação de crianças são da Secretaria Estadual de Saúde, SES. Segundo o estado, o município é responsável pela vacinação e cabe a ele montar as estratégias para atingir o maior número de pessoas vacinadas. A SES afirma que tem incentivado os 141 municípios de Mato Grosso, pagando prêmio aos que mais vacinam. Também percorrendo as cidades com uma unidade móvel, com a capacidade de realização de testes de hepatite e HIV e vacinação contra a Covid-19 e influenza.
O biólogo pesquisador da Universidade do Estado de Mato Grosso, UNEMAT, Leandro Precinotti, afirmou que não cabe dúvidas com relação à vacinação de crianças. Segundo ele, os questionamentos se tratam de teorias conspiratórias. Abre aspas, as vacinas têm se mostrado absolutamente seguras para adultos e crianças, fecha aspas, disse o biólogo. No Brasil, estão sendo aplicadas em crianças os imunizantes da Pfizer e a Coronavac, do Instituto Butantan. A diferença principal entre as duas vacinas é a tecnologia com qual uma foi feita. A Coronavac é feita com vírus inativado, técnica utilizada nas vacinas de rotina. Já a Pfizer, tanto adulta quanto pediátrica, é feita com uma tecnologia inédita, a do RNA mensageiro. Por falar em vacinação infantil, estamos aguardando também que sejam divulgados aí os números da procura aqui em Cáceres, mas enquanto isso, nós vamos divulgando mais uma vez o cronograma da vacinação infantil. Coronavac de 10 a 11 anos sem comorbidade, Pfizer de 5 a 11 anos com comorbidade, unidades de vacinação com agendamento. UBS Santa Isabel, Marajoara, Cavalhada, Vila Irene, Jardim Paraíso e Vista Alegre, das 8 às 10, das 13 às 16h30. Agendamento das 7h30 às 11 e das 13h30 às 17h. 99977-0945, 99659-3103. Muitas pessoas reclamando que demora para conseguir fazer o agendamento, mas esse primeiro número que estava errado foi corrigido, tá? E lembrando que são pacientes, os pacientes com comorbidades devem apresentar um laudo médico que comprove o problema de saúde, tá? Agora eu quero falar para você que precisa de dinheiro urgente. A gente sempre dá dica para você resolver o problema, né? É só ir à Credit Cáceres. Olá, tudo bem? O meu nome é Mari Leite e eu quero te explicar como funciona a antecipação do seu FGTS. Nós antecipamos até 7 saques aniversário do seu saldo de FGTS. Agora você pode estar se perguntando o que é saque aniversário. Saque aniversário é uma opção que você pode fazer no aplicativo chamado FGTS. Nessa opção de saque aniversário, o trabalhador ele opta em receber um percentual mínimo do seu saldo de FGTS todo mês do seu aniversário. Só que conosco você não precisa esperar chegar o seu aniversário para antecipar o seu FGTS. Porque nós antecipamos até 7 saques aniversário do seu saldo de FGTS. Ou seja, nós antecipamos 7 anos do seu saldo de FGTS. Então, o primeiro passo para você saber se pode fazer essa antecipação é baixar o aplicativo chamado FGTS no Play Store do celular e saber se você tem saldo de FGTS, um valor mínimo de R$400, já dá para antecipar. E nos chamar no WhatsApp e passar o valor que você tem de saldo de FGTS. Em seguida, nós vamos fazer o seu atendimento e passar a simulação de valores. O nosso telefone para fazer a simulação de antecipação de FGTS é o DDD65 99954-0562. É crédito rápido, com uma hora já cai na sua conta bancária, sem burocracia. E não compromete outras linhas de crédito. Então estamos te aguardando nesse número para poder fazer a sua simulação. Dia 14, você chegou, está almoçando agora, ótimo apetite, continue conosco, tem muita informação para você aqui até as 13 horas. E atenção, animal desaparecido. Desapareceu hoje pela manhã esta cachorra de porte pequeno, de cor caramelo e branco. Desapareceu da rua Riachuelo, no bairro Cavalhada. Atende pelo nome de Crowley. Tem uma criança que está muito triste pelo desaparecimento do animal. Contato pelo telefone 999-34-7931 ou na Contatos Papelaria. Desapareceu hoje pela manhã esta cachorra de porte pequeno, de cores caramelo e branco. Desapareceu da rua Riachuelo, no bairro Cavalhada.
Ela atende pelo nome de Crowley. Tem uma criança que está muito triste pelo desaparecimento do animal. Portanto, se você sabe do paradeiro, entre em contato pelo seguinte telefone: 999-34-7931, ou vá ou entre em contato na papelaria, na Contatos Papelaria, que terá recompensa. Portanto, se você sabe onde está a Crowley, entre em contato nesse número que a gente passou, ou entre em contato conosco no número do 999-54907, que a gente vai estar passando o contato aí, ou lá na Contatos Papelaria, tá? Tem uma criança sofrendo muito pelo desaparecimento do animal. Agora vamos para as nossas mensagens. Minhas sobrinhas, Kemily e Ingrid, tomando a primeira dose da vacina da Covid. Viva o SUS aí! Olha que lindas! Muito lindas, hein? Nem choraram, tá vendo? Tá vendo? Nem... Tá toda contente. Bom demais, né? Que sirva de exemplo para as outras crianças também, já que no nosso estado tá havendo baixa procura pela vacina. Vamos lá, tem mais gente aqui mandando mensagem para a gente fica muito feliz. A Melissa e o Arthur estão ligadinhos no SBT Cáceres. Nossa, que lindos! Olha lá, ainda fizeram foto. Beijo para vocês, tá? Quero mandar um beijo para você e toda a sua equipe. Obrigada, beijo para você e para o meu esposo Paulo. Estamos ligados no seu programa. Aqui é a Simone. Simone, obrigada pelo carinho. Me chamo Adevilson, gostaria de mandar um beijo para minha esposa Vanessa Rodrigues. Vanessa, Adevilson mandando beijos para você. Boa tarde, queria desejar um feliz aniversário. Nossa, que antigo, agora essa daqui. Queria o número do SEJA, depois a gente vai passar para você em off, tá, o número do SEJA. Precisa fazer o cadastro para tomar a vacina da Covid ou só ir no posto e tomar? Se você é adulta, pode estar se dirigindo ao posto de vacinação. Criança tem que fazer o agendamento naqueles números que a gente passou. E olha só quem está de aniversário hoje, é a Dona Maria. Dona Maria Aparecida, parabéns para a senhora é uma pessoa muito especial, uma guerreira, uma lutadora, que a senhora seja muito feliz, que tenha muita saúde, tá? A Sirena, sua filha, te parabenizando, e todos os seus familiares também, todos nós aqui do SBT Cáceres, tá? Um carinho muito especial para a senhora e para toda a família. Boa tarde, tem como você falar o número para agendar a vacina das crianças? Tem na nossa página também, mas a gente vai estar passando para vocês mais uma vez aqui. Para quem não anotou esses números aqui, 999770945, 99659-3103. Mas se você quer saber todos os detalhes daqui, pode entrar lá na nossa página no Facebook, TV Descalvados, lá já tem tudo certinho para você. Boa tarde para você que está assistindo. Ótima tarde de quinta-feira, né? Para você que ainda não mandou mensagem, mande mensagem, parabenize seu ente querido, enfim. Eu quero falar de uma demanda que a gente deve estar levando ao ar mais completa amanhã, com relação aos familiares dos reclusos de liberdade, dos privados de liberdade. A gente está recebendo várias mensagens, pessoas questionando a forma como são tratadas, questionando a suspensão da visita, que na realidade foi suspensa em todo o estado de Mato Grosso, em todo o sistema penitenciário do estado, não só aqui, devido à Ômicron. Mas os familiares questionam a seguinte situação. Quando foi permitida, segundo eles, a volta da visita, os agentes penitenciários, os policiais penais, nenhum estava usando máscara. Então, como os familiares contestam, tipo, a gente vai, está todo mundo vacinado, não, estamos impedidos de visitar, mas em compensação quem trabalha lá, segundo os familiares, não está se precavendo e corre o risco de levar a Ômicron lá para dentro da cadeia pública. Outra situação, segundo os familiares, são maltratados. A gente vai entrar em contato com a direção da cadeia pública de Cáceres, vamos ouvir os familiares também, porque a gente tem que ter responsabilidade naquilo que a gente fala. Não simplesmente receber uma mensagem, já passar para cima, a gente não está duvidando da palavra dos familiares, mas nós queremos ouvir os dois lados. Porque eu penso assim, ser humano tem que ser tratado como ser humano, gente tem que ser tratada como gente, independente da circunstância. Errou, está pagando o que deve para a sociedade, mas isso não dá direito de um outro ser humano tratar o outro como lixo. Tem, é polícia, é policial penal, sim, mas quem está ali é gente também. Então, não dá o direito de ser maltratado. Inclusive,
os familiares estão dispostos a procurarem os Direitos Humanos aqui de Cáceres. Nós vamos também tentar falar com o pessoal do Direitos Humanos para sabermos que encaminhamento os familiares vão tomar. Porque a visita está suspensa? Está. Mas maus tratos, isso aí não deve ocorrer em circunstância nenhuma. Bom, nós vamos ao intervalo comercial. Na sequência, você vai ver que nós vamos abrir o nosso segundo bloco com a reportagem completa da TV de Lucas do Rio Verde, no nosso giro de notícias, que vai mostrar a prisão da princesinha macabra, aquela jovem que coordenou aí a execução do jovem lá em Lucas do Rio Verde, cuja cabeça foi encontrada em um container e o corpo depois foi encontrado boiando no Rio Piranhas. Um crime que choca pela tamanha crueldade, a tamanha frieza dos executores. Nós vamos ao intervalo, voltamos já já. No Supermercado Miura, você encontra seções de mercearia, padaria, açougue, higiene, perfumaria, presentes, lingerie, artigos de cama, mesa e banho, bijuterias, brinquedos e artigos de jardinagem. Diariamente temos pizza e o delicioso pão francês. Toda quinta-feira, frutas e verduras da melhor qualidade e com o melhor preço da cidade. Nos finais de semana, sensacionais promoções. Venha conferir nossos preços. Supermercado Miura. Tradição, qualidade e preços baixos. Você prefere um Fiat Mobi? Você prefere um Chevrolet Onix? Comece o mês acelerando esses dois carrões! Dia 6, o MT Capi vai sortear um Fiat Mobi no segundo prêmio e um Chevrolet Onix no terceiro prêmio! Compre agora o MT Capi por apenas R$10! Ainda tem uma Moto Honda Start no primeiro e 50 mil em prêmios nos giros! No segundo prêmio tem um Fiat Mobi! E no terceiro prêmio tem um Chevrolet Onix! MT Capi, só R$10! Compre já o seu! 2020 ficou marcado na história do Pantanal como o mais trágico. Queimadas devastaram a vegetação, queimando vivos milhares de animais. Cenas que chocaram o mundo. Não deixe isso se repetir. Sabemos como começa, mas não sabemos como vai terminar. Prefeitura de Cáceres, Defesa Civil e parceiros. Juntos, somos mais fortes. Não, não atira não, vai fazer barulho, mano. Tá na faca, vai. O crime chocou a cidade de Lucas do Rio Verde e mostrou o lado mais violento do crime organizado. 6 crimes contra a vida, envolvendo jovens, tanto em autoria quanto em vítimas. A motivação da maioria deles seria o crime de tráfico de drogas, de acordo com os levantamentos da polícia. O homicídio com ocultação de cadáver, agravado pela decapitação da vítima, foi uma espécie de aviso aos pequenos traficantes e desafio às polícias. Poucas horas depois do encontro da cabeça do Gediano, em um saco de lixo, próximo a um container na Avenida Goiás, em Lucas do Rio Verde, o corpo foi localizado submerso no Córrego Piranhas, cerca de 10 quilômetros distante do local onde fora encontrada a cabeça na noite anterior. Imediatamente começaram a circular nas redes sociais, em Lucas do Rio Verde, grupos de aplicativo, enfim, um vídeo justamente onde havia o registro dessa execução, o julgamento do GG e a execução. E o fato que mais chamou a atenção é que quem coordenava todas as ações do julgamento e da execução era uma moça, muito bonita, toda tatuada. Não, não atira não, vai fazer barulho, mano. Só na faca, vai. O passo seguinte foi a exposição dessa moça nas redes sociais, onde ela foi apelidada de Princesinha Macabra, justamente por ter comandado aí esse crime sinistro em Lucas do Rio Verde na última semana. Desde então ela passou
a desafiar a polícia, dizendo que não estava nem um pouco preocupada com a sua possível prisão. O que aconteceu no final da tarde desta quarta-feira, depois de um longo trabalho realizado pelas polícias civil e militar em Lucas do Rio Verde? Ela foi encontrada em uma casa no bairro Alvorada. A jovem, identificada como Netiele Souza ou Emanuele Souza, chegou à delegacia de Polícia Civil de Lucas em uma viatura, depois de uma ação integrada entre as forças de segurança. Pelo menos tem mais três pessoas envolvidas nesse homicídio bárbaro. Então, essa é a segunda prisão e tem mais pessoas identificadas. E tudo isso aconteceu graças à união das forças de segurança aqui de Lucas do Rio Verde, que não mediram esforços, nossos policiais trabalhando de noite, de dia, de maneira incansável. Nós, de maneira integrada, que todos sabem que aqui em Lucas do Rio Verde nós trabalhamos integrados com a Polícia Militar. E é isso, estamos dando a resposta para a sociedade e para a família do Gediano. Apesar do apelo e da comoção gerados pelo crime, as investigações corriam em sigilo. Tudo para não atrapalhar o trabalho policial, fazendo com que a suspeita não estivesse preparada na hora da chegada da polícia. Ela foi encontrada com um suposto namorado e mais uns três elementos nessa residência que estava dando fuga para ela. Como eu disse, ela permanece em silêncio até o presente momento, mas as investigações indicam que ela tem uma hierarquia de disciplina dentro da organização criminosa. Ela é a pessoa que pratica a execução, cobranças de dívidas dentro da execução. É um fato lamentável. O crime que ela cometeu junto com os outros que já foram identificados são crimes gravíssimos, crimes de homicídio qualificado por tortura, meio cruel, sem contar a questão da ocultação do cadáver. Então, ela responderá e com toda certeza será condenada por crimes que tem pena inicial de 12 anos e com pena máxima de 30 anos. Agora, 12:27, em primeira mão. A secretária Elis mandou uma mensagem aqui para a gente, secretária municipal de saúde, dizendo que no próximo sábado vai haver um dia D para vacinação infantil contra a Covid-19 aqui em Cáceres, sem necessidade de agendamento. E amanhã ela já vai estar enviando para a gente os pontos de vacinação para esse dia D, que vão funcionar nesse dia D, para que a gente divulgue aqui. Então, essa informação em primeira mão para você, que ainda não vacinou seu filho, mas continue fazendo o agendamento. Nós temos amanhã ainda, hoje à tarde toda, para você fazer, vacinar, levar seu filho para vacinar. E no sábado, o dia D da vacinação infantil. E a gente recebeu uma mensagem aqui do Antônio do Junco, perguntando se as crianças, se é obrigatória a vacinação das crianças contra a Covid-19. Eu penso assim, se a vacina é o que nós temos, além do distanciamento, quando possível, do uso de máscara, da higienização das mãos, para prevenir essa doença, ou mesmo para caso venha a contrair, ela não seja agravada, não dê internação e até mesmo TI, em alguns casos até óbito, eu acho que a gente tem que recorrer sim à vacina. É ciência, é SUS, a vacina está aí, não é cobrado nada e eu acho que deve sim. No meu ponto de vista pessoal, a vacina é um gesto de amor. Porque se vai ter ou não alguma reação, umas pessoas têm, outras não, mas eu acho que o necessário é a vacina, assim como eu sou contra as pessoas se aglomerarem. Está tendo reunião, está tendo chamamento para isso, para aquilo, em ambiente fechado, não vá. Porque você corre o risco de, mesmo já tendo sido vacinado, contrair a variante Ômicron, que é altamente contagiosa, isso já está provado aí, e acabar transmitindo para os seus filhos que ainda não foram vacinados. Mas, acima de tudo, vacine-se e evite aglomeração. Não vejo muito sentido nas pessoas quererem fazer reunião, chamamento para grandes reuniões, enquanto não temos ainda a população totalmente vacinada.
Tem pessoas aqui falando, ah, deve ser baixado um novo decreto, deve fechar tudo e estão acontecendo festas. Bom, isso daí é com o município, a gente tem o ponto de vista da gente, eu acho que o comércio não pode mais ser penalizado, mais do que já foi, deve ter sim cuidado. Tem local que a gente entra e ainda tem pessoas sem máscara, e ainda tem pessoas não higienizando as mãos, quer dizer, está colocando em risco a si mesma, e também ao seu próximo e a toda a sua família. Então, não aglomere, não participe em reuniões em locais fechados. Nós temos aí o recurso das reuniões online, virtuais. Então, é um recurso que deve ser lançado mão, sim, nesses tempos de tanta incerteza ainda. Só assim a gente vai conseguir controlar essa situação. Nós vimos que do dia 27, no final do dia, até o dia 1º, foram 349, né, Maicon? Novos casos confirmados aqui em Cáceres, né? Mais de 300. Então, é muita coisa, assim, para o nosso município. E muitas pessoas estão ficando em casa, se recuperando em casa, porque estão vacinadas. Mas ainda há quem duvide da vacina, ainda há quem acredite em fake news, infelizmente. Agora, para você que precisa aviar a sua receita, para você que precisa enxergar melhor, comprar um óculos de sol também, o melhor lugar é a Óticas Carol. Aqui na Óticas Carol, nós acreditamos que cada idade é uma fase única da nossa vida que merece ser celebrada. Por isso, este mês, na compra de qualquer óculos de grau ou óculos de sol com grau, você ganha a sua idade em porcentagem de desconto na armação. Escolha seus novos óculos favoritos e aproveite. Sua idade é seu desconto. Original. Só na Carol. A secretária Elis Fernanda complementou aqui, dizendo que a vacina pediátrica contra a Covid-19 não é obrigatória, quer dizer, não há uma lei que exija que você leve seus filhos para vacinar, mas a imunização é um direito da criança. Esse direito à saúde, a vacinas, esse direito é previsto no Estatuto da Criança e do Adolescente. Portanto, você que ama seus filhos, eu acredito que todo pai, toda mãe ama suas crianças, se é possível, se tem a vacina, vamos vacinar sim. É um direito da criança em ser imunizada a ficar livre ou pelo menos ter mais liberdade, vai voltar a estudar. As aulas devem começar no estado no próximo dia 7, segunda-feira que vem, pelo menos aqui. O estado ainda não divulgou nada se vai adiar ou não, mas a princípio é o de próximo dia 7. Não sabemos ainda o município, não temos certeza, mas estamos buscando essa informação. Mato Grosso registra 31% de redução nos casos de feminicídio em comparação com 2020. Mato Grosso registrou 85 mortes violentas de mulheres entre janeiro e dezembro de 2021, conforme levantamento divulgado pela Secretaria Estadual de Segurança Pública, SESP, nesta terça-feira, dia 25. Desse total, 50,5% foram vítimas de feminicídio. Os números gerais de mortes de mulheres também apresentaram redução, com 18% a menos de mortes em comparação com 2020, quando 104 mulheres foram assassinadas no estado. Conforme os dados divulgados dos homicídios e feminicídios cometidos no ano passado contra mulheres, 80% deles foram esclarecidos. Do total de crimes ocorridos, 66 autores foram indiciados e 24 dos casos seguem em investigação. O levantamento faz parte de um estudo realizado desde 2020 pela Gerência de Inteligência Estratégica da Diretoria de Inteligência da Polícia Civil. A polícia informou que os 42 crimes de feminicídio investigados pela Polícia Civil no ano passado foram registrados em 26 cidades de Mato Grosso. 5 deles ocorreram em Cuiabá e 2 em Várzea Grande. No interior, os municípios com mais registros foram Lucas do Rio Verde, Sinop, Sorriso e Rondonópolis. 7 ocorreram em agosto, mês com maior número de registros. Se considerar o dia da semana nas ocorrências registradas ao longo do ano, domingo foi o dia com mais mortes e o período de 18 a 23 horas apresentou predominância nas ocorrências.
O estudo aponta ainda que 57% dos casos ocorreram nas casas das vítimas e em 32% dos casos a motivação foi a violência doméstica. Já o principal meio empregado pelos autores nos crimes foi a arma branca, em 40% das mortes de mulheres. De acordo com a polícia, nos anos anteriores, a arma de fogo foi o principal instrumento utilizado nos homicídios de vítimas femininas. De acordo com a delegada da Delegacia Especializada de Proteção à Mulher de Cáceres, Judá Maali Marcondes, quando a mulher denuncia o agressor, ela não morre, porque a partir do momento que o agressor percebe que a vítima está procurando atendimento, está procurando a justiça, ele passa a pensar duas vezes antes de continuar a sequência de agressões e, principalmente, antes de chegar às vias de fato, antes de tirar a vida da companheira. Saiu recentemente a pesquisa, né, que foi feita no estado de Mato Grosso, em que indicou uma redução no número de feminicídio no estado, uma redução de 30%, e isso se deve a um aumento de registro, aumento de denúncia. As mulheres passaram a denunciar mais no ano de 2021 e com isso houve a redução no número de feminicídio, que é o homicídio contra a mulher. O que a gente pode entender? Que quando a mulher denuncia, ela coloca a justiça olhando para ela, a polícia olhando para ele e ela mostra para ele, manda uma mensagem dizendo, olha, eu quero que me respeite, eu não aceito mais essa violência, eu não admito que me diminua, que me xingue, que me humilhe e que me agrida. É essa a mensagem que ela está passando para o agressor. Então, diante disto, o homem, ele pensa muito bem antes de agir e é por isso que houve essa redução no número de feminicídio. E os casos são mais frequentes, isso em todo o estado, nos finais de semana, quando há agressão, há morte. Pela estatística nós observamos, né, e aqui na cidade acontece isso mesmo, a incidência maior da violência doméstica ocorre à noite e nos finais de semana. Então, a partir das 18 horas, que é a hora onde o casal se encontra, né, que eles trabalham durante o dia, aí é o horário onde eles estão em casa, é que ocorrem os atritos. E também nos finais de semana, né, que é onde ocorre também a violência, onde o casal está se encontrando, o casal onde há a maior convivência do casal. A delegada Judá Maali Marcondes destaca também a importância de o Estado voltar os olhos para os filhos da violência doméstica. Em grande parte, crianças que acabam presenciando as agressões sofridas pela mãe e até mesmo a morte da mãe pelo companheiro, em alguns casos, pelo próprio pai. É verdade, neste ano saiu essa pesquisa, né, que eu acho que todos os anos agora vão estar olhando para as crianças que ficam, né, órfãos. E é uma realidade, nós temos 70 crianças que ficaram órfãos no estado de Mato Grosso, que perderam suas mães. São crianças que provavelmente presenciaram a violência que ocorreu dentro do lar e que provavelmente vão precisar de atendimento para o resto da vida, de psicólogos, de profissionais. São crianças sequeladas. Então a gente olha muito para a violência e esquece que nesse panorama existem crianças que estão presenciando um xingamento, estão presenciando agressão e estão presenciando o feminicídio, que é o homicídio contra a mulher. E são crianças que precisam ser trabalhadas porque elas podem reproduzir o que viram. Tanto o homicídio, a agressão, os xingamentos, a depreciação à mulher. Então é importante nós trabalharmos também com essas crianças e o Estado precisa olhar para elas. Pode ver que essa pesquisa é recente, nós não tivemos nos outros anos. Esse olhar para as crianças órfãos, olhar para essas crianças que estão no ambiente doméstico. É importante nós inserirmos essa realidade, olharmos para elas, para que a gente possa também implementar políticas de atendimento adequado, políticas de acolhimento a essas crianças que estão presenciando a violência doméstica. É um dado muito triste e que nós precisamos pensar e refletir sobre isso. E a Delegacia de Proteção da Mulher aqui em Cáceres tem desenvolvido uma série de atividades também com os agressores, palestras, enfim, tentando mudar essas pessoas que muitas vezes presenciaram
o pai agredindo a mãe e trouxeram isso para a vida adulta também. A delegada Judá vai falar agora sobre esse trabalho, sobre o trabalho da, lei, da Patrulha Maria da Penha, que é comandada aí pela Talita da Polícia Militar, que faz um excelente trabalho, quer dizer, a mulher se sente amparada, ela tem uma medida protetiva, ela pode contar com a lei Maria, com a Patrulha Maria da Penha, hora que ela precisa, hora que ela se sente em situação de risco, quer dizer, às vezes o agressor volta, o agressor não quer respeitar a medida protetiva. É verdade. Aqui na Delegacia da Mulher nós temos o projeto Resgate, que é onde há toda quarta-feira, 5 horas da tarde, uma sessão com os alcoólicos anônimos, em que o agressor que tem um abuso, que tem uma relação abusiva com o álcool, ele é intimado a comparecer, e nós já temos várias pessoas resgatando sua vida, resgatando sua família, mudando o comportamento, porque ele passou a ter uma relação, ele deixou de ter uma relação abusiva com o álcool, e aí ele começou a compreender que ele tem que valorizar a sua família, valorizar a mulher. E nós temos também esse um ciclo de palestras que eu estou iniciando. Esse projeto eu já fiz no ano passado e vou continuar neste ano, ciclo de palestra com os homens. Eu chamo, esse projeto é um homem moderno, mostrando para este homem da atualidade como se relacionar com a mulher moderna. Então, a mulher que trabalha, a mulher que às vezes não quer ter filho, a mulher empoderada, a mulher que tem a consciência do seu valor, e esse homem tem que saber se relacionar com essa mulher moderna. Então, esse homem também tem que ser moderno, por isso que esse é o nome desse projeto, o homem moderno. E é o quê? É mostrar que ele tem que se adequar a essa realidade, porque o que eu observo, tem muitos homens que mudam, vão trocando de mulheres, agride uma, agride outra, agride, e não aprende. Ele precisa entender como se relacionar, que essas mulheres estão abandonando. Hoje tem uma incidência muito grande de mulheres que estão terminando os relacionamentos porque não estão mais admitindo comportamentos antiquados, comportamentos machistas, comportamentos baseados no patriarcado, que hoje não existe mais. Então, esse homem tem que se adequar à nova realidade. E nós temos também a Patrulha Maria da Penha, que é realizada pela Polícia Militar. É um projeto muito exitoso em que as mulheres e os homens são visitados pela polícia e com isso nós temos uma redução aqui na nossa cidade no número de reincidência. Os homens estão entendendo que tem que respeitar a medida protetiva e que precisa respeitar a mulher. E com essa visita constante, né, da patrulha, fez com que tanto a mulher se sentisse mais segura, quanto o homem entendendo que tem que respeitar a decisão judicial de afastamento dessa mulher. Mais do que nunca fica evidente a necessidade da mulher denunciar, não aceitar agressão, seja ela física, psicológica, enfim. Um simples empurrão pode evoluir para um homicídio, para um feminicídio. Então vamos denunciar. E agora vamos falar de coisa boa? Domingo é dia 6. E dia 6, você já sabe, domingo tem sorteio do MTCAP. E olha que premiação. Antes disso, só para você ficar animado aí. Tudo isso aqui por R$10 a cartela, valor promocional. Continua promocional. Agora vamos lá, primeiro prêmio, uma moto CG 160 Start, olha que moto linda. No segundo prêmio, um Fiat Mobi, zerinho, zerinho, que lindo. No terceiro prêmio, novamente ele, ó, tá de volta aqui o nosso Onix Hatch. É, e 50 giros premiados. Já pensou? Se você não ganha nenhum desses, você ganha um desses. São R$50 mil em 50 giros premiados de R$1.000. É o MTCAP fazendo ganhadores em todo o estado de Mato Grosso, fazendo ganhadores aqui na nossa Princesinha do Paraguai. Então compre a sua cartela, temos muitos vendedores em toda a cidade aí prontos a te atender. Dê essas chances à sua sorte, porque o MTCAP, além de concorrer a tudo isso, você também ajuda a PAI, essa instituição que presta um serviço tão bonito, né? Que tem um trabalho tão lindo, tão dedicado, tão cheio de amor. Portanto, MTCAP, 3 grandes prêmios e o giro premiado. São 50 giros premiados de R$1.000. Você não vai ficar fora desta. Então, MTCAP para você.
Você prefere um Fiat Mobi? Você prefere um Chevrolet Onix? Comece o mês acelerando esses dois carrões! Dia 6, o MT Cap vai sortear um Fiat Mobi no segundo prêmio e um Chevrolet Onix no terceiro prêmio! Compre agora o MT Cap por apenas R$10! Ainda tem uma Moto Honda Start no primeiro e 50 mil em prêmios nos giros! No segundo prêmio tem um Fiat Mobi! E no terceiro prêmio tem um Chevrolet Onix! MT Cap, só R$10! Compre já o seu! Meio-dia e 32. Quero mandar um beijo pro meu vô Roberto, show onça e show onça acompanhando a gente. Por favor, um beijo para você também. Beijo para você, obrigada pelo carinho, tá? Boa tarde, me chamo Maria. Peço-te, por favor, que você nos dê uma resposta sobre o aumento desse IPTU que está chegando, porque o que está acontecendo é um assalto à mão armada ao contribuinte. Obrigada. Maria, falamos esses dias, mostramos um ofício aqui encaminhado pela loja maçônica Luz do Ocidente também. Mostramos aqui o ofício da OAB e na segunda-feira devemos ter aqui entrevista ao vivo do vereador Luiz Landim. A gente vai até tentar antecipar essa entrevista para amanhã, se ele estiver na cidade, mas já de antemão conversamos com ele. Ele é contra esse aumento, está se movimentando, enfim, e a sociedade está movimentada, está organizada para falar sobre esse aumento, para questionar, porque a gente vive num período de pandemia. Enfim, a gente acredita também na sensibilidade da prefeita Eliane Liberato Dias, quem está na prefeitura agora é o vice, doutor Odenilson, a prefeita está de licença, mas a gente acredita que essa situação vai ser revertida. Estivemos conversando com membros da loja maçônica, vamos conversar também com a presidente da OAB, a advogada Cibele, e vamos falar com o vereador Landim, porque é nessa hora que o vereador tem que se posicionar a favor da população, em defesa do cidadão. E isso o vereador Luiz Landim tem feito sempre, tem vindo aqui, mostrado a cara, mostrado o que está fazendo. Então a gente está também empenhado, porque a gente se coloca aqui a favor da população, à disposição do cidadão, para dar voz ao cidadão. Então, você que já está recebendo esse IPTU majorado, não sei o caso da Cida aqui, ela disse que já está recebendo, manda para a gente uma mensagem, fala seu ponto de vista também. Um abraço, beijos para você, minha querida, e para as pessoas que trabalham com você. Aqui é a Angelina. Ô, Angelina, um carinho muito especial para você, obrigada. Manda um alô, quero parabenizar o meu pai Jorge Mendonça. Jorge Mendonça, seu Jorge, parabéns para o senhor, felicidades. Está linda, Márcia, quero saber sobre o Vale Gás, obrigada. Manda abraço para a Láudia e veteranos e para mim, Eliana. Eliana, um carinho muito especial para você. Vamos pesquisar, eu estive pesquisando sobre o Vale Gás, mas não consegui encontrar nada assim atualizado. Boa tarde, Márcia, queria saber se quem amamenta pode tomar a vacina da Covid sem laudo médico, pois estou de 40 semanas de gestação e não tomei nenhuma dose, pois meu médico não quis dar o laudo. Eu acredito que sim, no caso você é puérpera, né? Não... Quantos dias? 40, até 45 dias, verdade. Eu acredito que não, só no caso de gestante. Puérpera vai até 45 dias, é depois do parto. Manda um abraço aqui para mim, no Marajoara. Me chamo Maria Pedrosa, sou sua fã, você está linda como sempre. Obrigada, Maria, um carinho especial para você. Também um alô para dona Adelaide. Eu sou a Alanis. Queria dar os parabéns para o seu Sebastião, pro Sebastião e Benedito, aqui do bairro São Lourenço. Parabéns, Sebastião e Benedito, felicidades. Manda um alô aqui para Damásia dos Reis, no Junco. Damásia dos Reis, dona Damásia, obrigada pela audiência. Estou à procura de um trabalho, tenho 19 anos, sou mãe solteira. Vê aí para mim se alguém estiver precisando de uma babá ou de cuidadora de idosos. Sou ótima nisso, que legal. Vou deixar um número, 65-99936-8312. Desde já agradeço. Se você está precisando de uma babá ou de uma cuidadora de idosos, esse é o número, 99936-8312. Se não conseguiu anotar, a gente passa para você em off depois. Boa tarde, Márcia. Quitéria, do Nova Era, manda um alô para Bárbara, Giovanni, Salete, lá no Facão, para minha nora Suelen Lavinha, todos ligados no seu programa. Obrigada pelo carinho. Passei o dia inteiro para agendar. Eu acho que tem que chegar, fazer o cadastro na hora,
porque é muita moagem. Liga, não atende, não tinha ninguém para vacinar, chegavam bastante, muitas crianças, eles mandavam embora porque não tinha agendado. Aí liga o dia inteiro para atender. Aí chega lá, a mulher fala, não tem vaga, mas eu liguei, eles me mandaram aqui às 3 horas. Aí ela atendeu com má vontade, isso no posto da Cavalhada. A nossa secretária Elise está nos acompanhando, já respondeu umas mensagens aqui. Secretária, dá uma olhada para a gente nessa situação, tá? É uma sugestão da nossa telespectadora, mas já adianto que sábado vai ter o dia D da vacinação infantil e amanhã a gente vai divulgar os seus postos de vacinação. Está fazendo 13 anos, Luan. A sina é a Carla. Luan, a Carla está fazendo aniversário, né, Carla? Parabéns para você. Felicidades, um carinho, Luan. Um oi para a gente, Helena. Ele foi ligado, ele fica ligado o dia todo na TV, que legal. Olha lá, que coisa linda. Um beijo para vocês, tá? Os dois, olha que gracinha. Muito bom contar com a audiência de vocês. Meu filho tem 8 anos, ele já pode vacinar? É a partir dos 5, só que aqui, de acordo com o agendamento, tem certinho lá a idade que está fazendo agora, mas pode levar no dia D, né? No sábado. Eu sou a favor de vacina para as crianças de 5 anos em diante. Pode sim, eu quero vacinar, porque eu tenho um neto que vai fazer 9 anos, ele tem 8 anos, eu já estou doido para vacinar, para vaciná-lo, porque eu só estou esperando vocês falarem onde é que eu posso levar ele e eu já vou correndo levá-lo para vacinar. Márcia, é muito bom sim a vacina, porque aí eu fiquei gripada, mas a gripe pegou menos forte do que pegava antigamente, que eu ficava gripada. Até cheguei a ficar até internada já com gripe. Aí então, dessa vez, não só um chá já resolveu, entendeu? Fiz chá de limão, laranja, hoje fiz um chá para mim, aí tomei, graças a Deus eu estou bem, entendeu? Então as pessoas têm que compreender. Não fazer festa, não fazer aglomeração, porque se faz, ficam doentes mesmo. Muitos fazem isso, aí quem não faz é que paga. Eu quero tomar, eu quero dar para o meu neto e eu quero que os meus netos entendam. Beijo para você, você está cada vez, obrigada pelo carinho. Tomei, graças a Deus, eu estou bem, entendeu? Então as pessoas têm que compreender, não fazer festa, tá? Que ele repetiu, tá, mas é a consciência de um avô que quer levar o neto para vacinar. E sábado vai ter o dia D, o senhor pode levar. Estamos ligados no seu programa Descansando. Cida do bairro Luz do Sol, uma ótima tarde para você e toda a sua família. Ainda bem que você não mandou a foto de um prato, né? Porque aí deixa a gente com mais fome ainda. Pode me dizer se ainda está vacinando na Unemate? A vacinação adulta, eu creio que sim. Não temos ainda... Ah, tá aqui, ó. Prazos e vacinas para a segunda dose contra a Covid-19. Vacinados com Coronavac. Prazo para vacinação, para a segunda dose, se você tomou a primeira Coronavac, 28 dias depois, você já pode tomar a segunda dose. AstraZeneca, 56 dias depois da primeira dose, você toma a segunda. Pfizer, 56 dias também depois da primeira, você vai lá e toma a segunda dose. Vamos para o Cine, Maicon. A gente sempre enfatiza essa questão da vacina aqui porque é muito importante e tem muitas dúvidas. Então, a gente procura estar sanando as dúvidas dos nossos telespectadores. Vagas do Cine para amanhã, dia 4, açougueiro, ajudante de açougueiro, assistente administrativo para trabalhar em clínica, trabalhador com experiência na área de RH, desenhista gráfico, entregador de gás com CNH AB, monitor de alarme, deve ser. Trabalhador para instalação de internet, representante de vendas, trabalhador rural, vaqueiro, vendedores, vendedor, apresentar currículo com foto. Auxiliar de cozinha para trabalhar na higienização do local de trabalho para pousada. Recepcionista e barman também para pousada. O Cine informa que as vagas poderão ser alteradas e que as inscrições para jovens aprendizes ainda estão abertas, é para o treinamento, não é para vaga de emprego, tá, gente? Mas procure o Cine, você que é jovem, que quer trabalhar, ingressar aí no programa Jovem Aprendiz, procure o Cine, faça o seu cadastro. Vamos para o nosso intervalo? Aí a gente volta na sequência
com mais informação para você, com mais mensagens, tá? É um instantinho só, voltamos já já. Atenção, promoção da semana na Lopes Materiais para Construção. Tijolo 8 furos, R$ 759,90 o milheiro. Coluna 5x16 por apenas R$ 109,90. Tijolo maciço, R$ 359,90 o milheiro. Telha 366 por 1,10, R$ 119,90. Portal Teca, R$ 179,90. A Lopes conta com uma linha de financiamento pelo Sicredi com juros a partir de R$ 1,49 ao mês. Conta ainda com as parcerias Banco do Brasil, CDC, Caixa Econômica Federal, Construcard, Bradesco, João de Barro, e ainda atendem até 7 vezes sem juros no cartão de crédito, além dos financiamentos Losango e Credipar. Clássico, moderno ou esportivo, seja qual for o seu estilo, a ótica e acessórios está repleta de novidades em óculos de grau e de sol, com 100% de filtro ultravioleta. Trabalhamos com todos os tipos de lentes para os seus óculos. Temos técnicos especializados para aviar sua receita médica. Ótica e acessórios, aceita suas compras no crediário próprio, no cartão Visa e Mastercard. Ótica e acessórios, duas lojas no coração da cidade, uma na Comandante Balduino 269B e a outra na Coronel José Dulce 216, ao lado do Banco do Brasil. Rodrigo Climatização. Consertos em ar-condicionado, limpeza, manutenção e peças em geral. Somos autorizados nas marcas Eugênio e Springer. Temos uma equipe técnica qualificada para melhor lhe atender. Fazemos manutenção em micro-ondas, serviços rápidos e com garantia. Faça seu orçamento conosco. É só ligar 3223-4944 ou 99997922. Estamos localizados na Rua Tapagem, número 416, Centro. Quero mandar um alô muito especial para o Subtenente Campos, o Cobra, que está aniversariando hoje, nosso parceiro aqui do SBT Cáceres, da TV Descalvados. Felicidades, muitos anos de vida. Quem lembrou aqui do seu aniversário foi o Maicon. E a gente, todos nós aqui da TV Descalvados, desejamos muita saúde, muita paz, enfim, muitos anos de vida ao Subtenente Campos, o Cobra. Um alô para a dona Maria Inácia, que esteve aqui hoje pela manhã. Obrigada pela visita, um carinho muito especial para a senhora. Também a dona Maria da Cibrazem. Dona Maria já pode ir lá, está no ganha-tempo, falar com o Jerônimo para tratar aí o assunto do REURB com ele, que ele já está de volta, está trabalhando lá no ganha-tempo, sem intervalo para o almoço, tá? Fica o dia todo, o REURB atende o dia todo no ganha-tempo. Agora, vamos também para nossa previsão do tempo, porque continua chovendo e chovendo muito aqui em Cáceres. Hoje à tarde, tarde com muitas nuvens, com pancadas de chuva e trovoadas isoladas. À noite também, a temperatura máxima hoje pode chegar aí aos 32 graus. Nós vamos para amanhã cedo. Amanhã, mínima deve ficar em torno de 23, a máxima chegar aos 34, também nublado, com pancadas de chuva e trovoadas. Aí a previsão do tempo para você que acompanha aqui o nosso SBT Cáceres. Márcia, eu já posso tomar a terceira dose, que eu tomei a segunda dose em setembro da Covid. Anália do Massa Barro. Se já deu o tempo previsto que ali a gente passou, eu creio que sim, porque setembro, né, já faz tempo. Pode procurar, sim. A Unemat, é a Unemat onde está aplicando. Boa tarde, Márcia. Eu quero saber se o cartão de vale-compra já está liberado. Seria do Ser Família Emergencial do Governo do Estado? Vai pagar este mês, né? Paga o mês de fevereiro. Não tenho informação, mas vou buscar para vocês amanhã, porque tem muita gente que tem esse cartão, que recebe o benefício. Alô para o João Farinha, esposa auxiliadora no bairro Santos Dumont, ligados na programação. Você que está ligando, a gente não pode atender telefone aqui, aí eu fico procurando a mensagem, não dá tempo. Pergunta ao vivo se alguém tem como me arrumar alguma diária, estou precisando, pode ser qualquer coisa. Obrigada, boa tarde. Se você está precisando de uma diarista, precisa de alguém para fazer um trabalho no seu comércio, limpeza, entre em contato, a gente pode estar passando para você o contato dessa telespectadora. Abraços a todos vocês, adoro o seu programa, obrigada. Me chamo Gabriele Oliveira, moro nas casinhas do Vila Real.
Meu aniversário é no dia 29 de março. Não esqueça de mim, Márcia. Olha só, vai ter festa? Se tiver festinha, já pode convidar, tá? Tudo bem, não pode ir na festa, tá? Tô brincando. Tudo bem, gostaria de saber se em Cáceres não teve o Vale Gás. O Vale Gás é um programa do governo federal, não é do município, tá? Então, quem foi contemplado é quem já está nos programas aí do governo federal, no caso do Bolsa, antigo Bolsa Família, né? Auxílio Brasil agora. Márcia, nos ajude, por favor. Acho que os protocolos ultimamente lá na prefeitura não resolvem nada. Olha a nossa rua. Isso não é de hoje, mas o IPTU está mais caro, no Jardim das Oliveiras, Rua dos Trabalhadores. Me desculpe, mas o IPTU temos que pagar. Olha essa rua sem condições. Até hoje, nada. Olha, a gente tem conversado quase que todos os dias com o secretário Wesley de Souza. Os pedidos são muitos, tem muita gente aguardando. E tem locais que não tem como fazer enquanto não parar pelo menos uns dias de chover, porque, segundo ele, a máquina não consegue chegar até o local, não tem acesso. Manda um alô para nós aqui na Vila Nova. É o Eduardo. Eduardo, obrigada pelo carinho. Também a Mônica e a todos aí no universitário. Amanhã o meu filho Robert vai estar aniversariando. Vai fazer 6 aninhos. Sou a mamãe Elisângela aqui do Jardim Aeroporto. O Robert hoje está passeando lá na vovó dele, Joana, lá no Marajoara. Abraço os filhos, já estou com saudades. Olha só, mandando um recado aqui no nosso programa, que legal. Eu sou mãe solteira, estou desempregada, estou mal, estou dando conta de sustentar o filho. Ainda por cima chega esse IPTU muito caro, isso é um absurdo. Tá aí, já atendeu a nossa solicitação, mandou aqui. Não vimos o preço, ele está bem apagado, mas depois a gente vai procurar printar para ver melhor. O treinamento é só para quem está estudando? É para o menor aprendiz, mas eu acho que jovem aprendiz tem que estudar, né, gente? O estudo é tudo, gente. Se você não está matriculado, procure uma escola, se matricule, vai lá, estuda. O que você faz que você está ficando cada dia mais linda? Obrigada, seus olhos. Ainda aqui é Cristiane do Jardim das Oliveiras. Manda um abraço para mim aí. Vai um abraço para você, Cristiane, para todos os meus vizinhos que fazem eco aqui. Todo mundo assiste você, sua linda, maravilhosa. Obrigada pelo carinho, Cristiane. A Cristiane é uma telespectadora de todo dia mesmo. Minha neta tem 6 anos, vacinou ontem. É a Tauane, que linda. Oi, Tauane. Olha, lindona lá. Tomou a vacina, já saiu com o algodãozinho ali. O cartão é só liberado no dia 8. Me chamo Rayane, do Jardim Padre Paulo. Obrigada pela colaboração, Rayane. Dia 8, libera. Gostaria de saber se vai ter o programa Casa Verde e Amarela. Eu, até onde sei, nossos políticos estão correndo atrás para trazer para Cáceres. Como está o cronograma da vacina Covid-19? Terceira dose ainda está no 14 de setembro? Ajuda aí, obrigada. Vou procurar pedir. Eu acredito que amanhã já tem essa divulgação, essa informação para passar para vocês, né? Mas a gente está aguardando. A segunda dose tem aquele cronograma ali, as datas, né? O tempo de intervalo de uma dose para outra. Agora, quanto à terceira. Boa tarde, aqui é a dona Carmen, do bairro Jardim das Oliveiras. Gostaria de desejar um feliz aniversário para uma pessoa que amo muito, Claudinei, conhecido como Chiquinho. Queria dizer que o amo muito e que ele seja muito feliz. Essa mensagem chegou ontem, a gente já estava saindo do ar, tá? Chiquinho, parabéns, felicidades. Um alô muito especial para você que acompanha a gente nos quatro cantos da cidade. E para você que busca qualidade de vida, a gente sempre diz aqui, Multivida Assistencial e Parque dos IPs. Pensou em qualidade de vida e economia? Então você pensou em Multivida Assistencial e Parque dos IPs. Faça o seu plano ainda hoje. Você e sua família terão descontos especiais em farmácias, laboratórios, médicos e diversos segmentos do comércio na cidade. Faça o seu plano empresarial ou pessoa física. Vá na Multivida Assistencial, que fica localizada na Avenida 7 de Setembro, número 250, ao lado do Memorial Parque dos IPs. Ou ligue e peça informações pelo telefone 3223-3593. Multivida Assistencial e Parque dos IPs. Sempre pensando em você e em toda a sua família. Já passamos do horário, tá vendo? Agora eu tenho um convite para você. Grandioso torneio de sinuca,
Convidamos a todos os sinuqueiros de Cáceres e região para um grandioso torneio de sinuca beneficente em prol da saúde do senhor Wilson Souza Nascimento. Ele faz tratamento de câncer. O local é o Bar do Tião. Hoje, amanhã dia 4 e no dia 5 deste mês. Às 18 horas, valor da inscrição R$10. Um alô especial para o Padre Orlando acompanhando a gente. Obrigada pelo carinho. A gente vai ficando por aqui nesta tarde chuvosa aí de quinta-feira. Prometemos voltar amanhã, se assim Deus o permitir, tá? Para fazer companhia para você mais uma vez. Obrigada pelo carinho. Fiquem todos com Deus. Até amanhã. Boa tarde.